Viu alguma coisa? Não com essa neblina. Senhor, madeira flutuando pode facilmente ser confundida com um monstro do mar. Talvez tenha sido isso que o capitão viu. É, mas essa madeira circundou a balsa em 3 dias diferentes. Continue procurando. A menos que ele venha pro nosso barco e bata na porta e... Alguém pode atender? Gelo? Nem estamos no inverno! Olha ali! Iceberg! Chegaram à Terra, vieram do espaço. Uma patrulha, são feitos de aço. Esse é o lugar pra entrar em ação. E Optimus Prime ordenou a missão. Tem a humanidade sempre a seu favor. Procurem a justiça, honra e valor. Uma família, uma nova aliança. Juntos serão os incríveis heróis. E com o guia pra dar direção, seguem o rumo com dedicação. Transformers Rescue Bots. Robô policial, nos tire de perto desse gelo. Monstros marinhos e icebergs de águas quentes. Pai, alguma coisa mexeu lá em cima. Certeza, filho? Parecia uma pessoa. Mira excelente, senhor. Mas estou tentando entender o que o senhor ganhou jogando o seu rádio lá. Se alguém estiver preso naquela geleira, a Dani e o Blades conseguem rastrear o sinal até eles. A gente deve estar perto. Por falar em perto, que tal se voarmos um pouco mais alto? Mais alto? Que novidade é essa? Bom, todo mundo sabe que os monstros marinhos gostam de puxar helicópteros que voam baixo para dentro do mar. Você acabou de inventar isso? Pode acontecer. Iceberg, bem à frente. Aqui está o rádio do papai. Bom, se tinha alguém aqui, já foi embora. O que é isso? Blades, espuma de derreter gelo. Pergunta: por que estamos aqui se não tem ninguém? Onde é que tá esse espírito de aventura, Blades? Deixa ele guardado no corpo de bombeiros. É algum tipo de painel de controle. O Cold não acabou de apertar isso. Blades, você está bem? Fala alguma coisa. Chega de apertar botões aleatórios. Desculpa. Mas que tipo de iceberg é esse? Não é um iceberg. É um navio coberto de gelo. Vamos dar uma olhadinha. Desculpa, mas para explorar um navio fantasma, precisamos de toda a equipe de resgate. E a Marinha. E eu também chamaria o Optimus. Ah, o diário de bordo. Diz que estamos no SS Isolde. Cold, passa isso pro papai. Vou procurar se tem passageiros. O Isolde? E pelo visto, ninguém entra nesse navio há anos. Talvez porque esse cargueiro se perdeu em 1966. Sabe alguma coisa a respeito, pai?
O Isolde transportava tecnologias experimentais para Griffin Rock. E o que aconteceu? O capitão e a tripulação tiveram que abandonar o navio depois que uma certa carga se tornou instável. Aqui diz que o capitão era Zachary Burns. É, meu tataravô? É. Ele nunca falava sobre isso. Mas o que quer que tenha acontecido assustou muito ele. Então termina essa busca e cai fora daí. Esse é o seu tataravô, Cold? Eu não tenho certeza. Nunca vi uma foto dele. Mas se for, aposto que meu pai amaria ter ela. Ele e o avô dele eram muito próximos. Ô, pessoal, eu não achei ninguém a bordo, mas... querem apostar que é isso que tá causando o congelamento? Porque alguém esqueceu o interruptor ligado. Blaze! Ah, aguenta firme, vai ficar tudo bem. Chega de ficar apertando interruptores aleatórios também. Consegue voar? Tente me impedir. Cold, vamos nessa. De acordo com o Doc Green, os registros de 1966 mostram que a maior parte da carga do Isolde era altamente confidencial. Menos isso aqui. O expansor abaixo de zero. Não olhe para ele, Blades. Pense em coisas quentes. Ele foi criado para restaurar as calotas polares que estavam derretendo, gerando gelo fresco. É. Pena que essa coisa abaixo de zero era uma bola furada. Tá na cara que isso é um perigo. Não podemos deixar isso boiando por aí, porque podem dar de cara com ele de novo. Eu acho que temos que explodir ele. Só mesmo explosivos para fazer vocês dois concordarem. Mas não podemos destruir o navio do nosso tataravô. E não recuperar essa tecnologia seria uma oportunidade perdida. É, salvar o Isolde significaria muito para mim. Mas concordo com o esquadrão da bomba aqui. Saímos em 5 minutos. Nós vamos voltar para lá. Alguns de nós. Desculpa, filho, mas você já passou por muita emoção hoje. Rescue Bots, rumo ao resgate! Diário do Capitão, 25 de maio de 1966. Mar agitado. O primeiro oficial relatou uma cratera aberta. Como resultado, o aparelho dentro dela foi ativado, aguardando o comando do laboratório de Griffin Rock. Acionar e energizar! Temos 10 minutos, equipe. Aí explodiremos as dinamites. Ah, espera! Tem alguma coisa se mexendo na água! Eu acho que tá viva! Monstro! Marinho! Seja o que for, será pego na explosão. Temos só 2 minutos. Blades. Acho melhor movermos todos que estão atrás de nós, senhor. Espera! Isso não é um tubarão.
armas. Você e esses seus robôs brutamontes estão invadindo. Doutor Moroco! Dois mistérios resolvidos, o monstro marinho e o homem do iceberg. Que ousadia sua aparecer por aqui, Moroco. Tem um mandado de prisão contra você. Isso é bobagem. Eu e o prefeito já acertamos os ponteiros assim que eu devolvi a escuna dele. O que quis dizer com nós estamos invadindo? Achado não é roubado. Ah, como se isso valesse na corte. Infelizmente, vai valer. As leis de salvamento navais dizem que quem encontrar um navio abandonado... Pode ficar com ele com sua carga, assinado pelo prefeito de vocês, hoje de manhã mesmo. O SS Solde e tudo que está a bordo dele pertence a este que vos fala. Vou ligar pro prefeito agora. Doutor, espere. Por favor, parte dessa carga é realmente instável. É sério mesmo? Não tá vendo gelo? Essa preocupação me deixa de coração partido. Dito isso, eu exijo que vocês parem de interferir na minha operação de salvamento. Pai, o prefeito confirmou. O Isolde pertence ao Dr. Moroco. Muito bem, equipe. Fizemos o que podíamos. Isso é inacreditável. Última entrada do diário. Recebemos ordens do laboratório de Griffin Rock para abandonarmos o navio. Pai, escuta a última anotação do Capitão Burns. Qualquer tentativa de mover o expansor danificado vai fazer com que ele exploda. E vai congelar tudo que estiver a um raio de 8 quilômetros. Por isso, nosso tataravô nunca voltou para buscar. O Moroco colocar só ele mesmo em perigo é uma coisa. Cold, olhe se tem algum outro navio na área. Shaw, dê meia volta. Você tem que mudar seu curso. Atenção todos os passageiros. Por favor, se protejam nos seus carros imediatamente. E bem-vindos a Griffin Rock. Precisa evacuar agora! Chef Burns, eu já me cansei deste debate. O navio do seu avô agora pertence a mim. O expansor está enlouquecendo. Robô Bombeiro, acompanhe o Dr. Moroco para o submarino dele. Como pedido. Ora vamos, me salte! Oh, Chef Burns, eu vou prestar queixa contra você. Está me ouvindo? Esse homem não é o melhor exemplo da humanidade. Acho que não vamos conseguir sair do alcance da explosão a tempo. Modos veículos, agora! Shaw, mais um quilômetro está liberado. De novo, não. Essa não. Minha nossa. Oh, Chase? Eu tô bem, senhor. Tirando as partes que estão em móveis. Oh, Kate, Danny, Graham, estão me ouvindo? Qual é, Heatwave? Abre! Tudo. Congelado. Eu
Acho que consigo mover a gente. Não faz isso! Ah! Ah! A gente se mexeu. Tente abrir a cobertura. Continua emperrado. Espera. Não, ainda tá enterrada. Ah. Pai, você tá bem? Tem alguém aí? Você é um colírio para os olhos congelados. Só dá um segundo para funcionar, Chase. Eu sou o próximo. O Kate abusou da minha hospitalidade. Belo trabalho, hein, Cody? Ai, salvou nossas vidas. Eu tenho escapado mais cedo ou mais tarde. A cidade foi atingida? O gelo só chegou na orla. Parece que o pior mesmo está aqui. Danny. Confira o expansor abaixo de zero enquanto ajudamos o Dr. Morocco. Aquela máquina congelou seu último robô. Quando eu estiver aquecido, vou pular de alegria. Olha só quem abandonou o navio. Isso significa que ele está bem. O que agora? Voltamos para casa ou esperamos o gelo derreter? Não parece muito grosso. Já deve estar derretendo, pelo menos nas bordas externas. Derretendo? Mas eu vi quatro carros da balsa dirigindo em cima do gelo para voltarem para a cidade. Será que chegam lá até... Deixa com a gente. Rescue Bots, rumo ao resgate! De gelo. Todos agora entrem no barco. Chequem seus salva-vidas! Por essa eu não esperava. Agora estão seguros. Dirijam com cuidado. Evite o gelo. Aquele era o... Era. O Dr.
Dr. Morocco, no fim, veio resgatar a gente. Ele acha que isso vai compensar toda a sujeira que ele já fez. É, mas eu nunca imaginaria que aquele homem tinha um pingo de gratidão no seu corpo. Um pingo de gratidão? Onde se localiza exatamente isso no corpo humano? Eu acho que é perto do pingo de humor que já falaram pra gente. A balsa voltou, mas nenhum sinal do Isolde. Você acha que o Morocco levou ele? Tem grandes chances. Tomara que a tecnologia que ele levou seja velha demais para ser usada. O que é, filho? O retrato que estava pendurado no setor de carga do Isolde. Vovô Zachary. Faz muito, muito tempo que eu não vejo esse rosto. Talvez ainda haja esperança pro Dr. Morocco. Oh, minha nossa! Exatamente o que o doutor tinha encomendado.